Mas aqui é o top mesmo, né? É, aqui é o... As nuvens estão pra baixo da gente. Vamos ver se dá pra filmar aquela nuvezinha ali. Então a gente vai virar pra cá, talvez dê. Eu acho que tá pegando lá a nuvenzinha. É. Depois a gente vai ver só em casa se pegou ou não. Até outras mais na direita aqui, que tá até um pouco mais baixo. Ô Vício, eu vou parar aqui pra fazer um QTO, aproveitar e dar uma mijada, tá? Rapaz, quanta florzinha bonita. Olha as aleluia voando. Olha aí, ó.